Um grande exemplo de um trabalho construído em família que deu certo. Por incentivo do pai e aplicando o conhecimento, o agricultor João Antônio Dalbello de Machadinho cultiva soja, milho, feijão, trigo, brócolis e aveia em um espaço de cerca de 220 hectares. Para que isso fosse possível, houve persistência, dedicação e vontade de vencer. Eu me formei no colégio agrícola e cheguei em casa e disse para o pai que estava me formando que tinha que fazer vestibular, queria fazer uma faculdade. Aí fui fazer vestibular, infelizmente não passei, ou felizmente talvez, né? Porque a partir desse momento de que eu não passei, eu vim para casa e comecei a não trabalhar. Aí o pai me ajudou e foi muita dificuldade a gente passou, com certeza. Isso porque pobre e querendo vencer, né? Com aquela força de vontade de querer vencer. E graças a Deus, aos pouquinhos a gente conseguiu. Daí eu não passei no vestibular e o pai me deu incentivo para mim, enfim, aí ajudar ele, onde, graças a Deus, a gente está vencendo. Aos poucos estamos conseguindo. O aprendizado que teve no Colégio Agrícola e também com a Emater sobre o cuidado com o solo, plantio e hortaliças foi essencial para a lavoura. Voltei de lá colocando em prática o que aprendi lá. Muitas coisas eu já sabia e outras fiz um aperfeiçoamento lá no colégio, né? E aonde, graças a Deus, deu certo. Eu cheguei aqui, o pai me deu o apoio e incentivo para mim colocar em prática aquilo que eu aprendi, aquilo que... E aonde, graças a Deus, que a gente conseguiu. Antes, o trabalho era feito de forma braçal, o que dificultava muito a atividade. Antigamente, a gente plantava milho, lavrava no meio com a junta de boi, plantava soja no meio, tudo sofrido. Não tinha trator, não tinha plantadeira, não existia nada, tudo braçal. Hoje, graças a Deus, está vindo, veio a tecnologia, a gente foi aos poucos melhorando, aprimorando. Foi então que seu pai, André, descobriu o sistema de irrigação, que melhorou muito o cultivo. Graças a Deus, meu pai teve uma brilhante ideia. Eu estava no colégio agrícola, foi isso em 1986, onde ele comprou um sistema de irrigação. Aí, a partir daquele momento, nós começamos a irrigar pedaços pequenos, né, áreas pequenas. Tudo que tu imaginar de irrigação, carretela, aspersão, canhão, a gente foi um aprendizado. Sofremos bastante com esse sistema, porque era muito sofrimento. Hoje tem tecnologia muito melhor, e aonde a partir desse momento aí as coisas já estavam boas, ficaram melhor, né? Nesta época do ano, a família cultiva brócolis e prepara a terra para o trigo. Em julho, o trigo é plantado e até agosto acontece a colheita do brócolis. Após isso, é plantado o milho e quando termina, iniciam os preparativos para o plantio da soja. Todo dia a gente tem ocupação, né? A gente consegue fazer nessa área irrigada em torno de 5 safras em 2 anos. O solo não fica parado nunca. Tirou uma cultura, já vem outra e assim vai. Para João, o agro é essencial para a sociedade, sendo a base de tudo. O agro é a base de tudo, né? Teu alimento, tua roupa, tudo sai de quem produz, de quem trabalha. Então, o pessoal já, eu vejo-se da seguinte forma, porque antigamente ser um colono, ser um agricultor era até desprezível, né? Hoje eu me sinto muito orgulhoso disso, porque o trabalho que a gente faz não é qualquer um que faz. Tem que ser valorizado e nós trabalhamos com o intuito de melhorar a qualidade de vida da população em si. Produzimos alimentos. Sempre tem aqueles cuidados, as recomendações, né? Para que todo mundo se faz adquirir esse alimento se sintam bem e tenha uma qualidade na produção. Mônica Cavalli Dalbello, esposa de João, relata que além da dedicação na lavoura, ele é um pai muito presente. A gente conversa muito, a gente tem um diálogo bem, sabe, importante, que eu acho muito importante isso, né? E ele é um pai presente, né? Então, para a família, isso nos dias de hoje, né? Com toda essa correria do dia a dia, né? Todo mundo em função
de todas as coisas, né? Tá sendo difícil, né? Para os pais, enfim, sentarem, conversarem com seus filhos, mostrarem todo o trabalho, né? Apresentar a eles de uma forma, assim, real, de tudo como acontece. E ele é muito presente, tanto na minha vida, né, como um todo, né, e na família com os filhos também. A valorização do trabalho é passada para os filhos que crescem e vivem a agricultura no dia a dia. Eles estão aprendendo muito, né, estão crescendo e vivendo isso no seu dia a dia, né, recebendo muito amor também, muito carinho. E estudam também, vão para a escola, mas o dia a dia deles é aqui, né? E a gente fornece e proporciona isso com muita alegria para eles. Então, isso aqui para nós, para mim, ao meu ver, é de uma importância grande, sabe? E eu valorizo muito. A felicidade em saber que os filhos João Pedro e João Francisco Cavalli Dalbello, junto com a família, apoiam o trabalho, é indescritível e emociona.